Climate groups in Brazil are disappointed by the decision of the Brazilian government to give its initial approval to the construction of a huge hydroelectric dam in the Amazon rainforest. They say that it will cause devastation. The Belo Monte Dam, on a tribute of the Xingu River in northern Brazil, would be the third largest in the world, and it's expected to provide electricity to Brazilian homes. A questão Belo Monte já é de longa data, é do tempo da ditadura militar. Foi aquela assembleia em que a Tuíra, uma índia caiapoba, colocou facão aí no rosto do Muniz, Antônio Muniz, que era presidente da Eletronorte. Essa foto virou quase que a logomarca da luta contra Cararaó. Cararaó em grito de guerra caiapó. Mas o governo militar arquivou. Suspendeu seu projeto, adiou-se, o Banco Mundial disse que não ia financiar coisa nenhuma, que o governo queria 500 milhões de dólares do banco, e reapresentou-se aqui em Belém, quando veio toda a diretoria da Eletronorte, para mostrar que o principal fator negativo tinha sido superado, que era a área de inundação. Aí eu fiz meu cálculo, me levantei, eu estava na primeira fileira, e disse o presidente da Eletronorte, que era o José Antônio Muniz Lopes, o mesmo personagem da Índia Tuíra, e disse para ele, mas José Antônio, pelos meus cálculos aqui, Belo Monte vai ficar 4 meses parada, não tem água para Belo Monte. Belo Monte vai gerar o tal dos 11 mil megawatts durante 4 meses no máximo por ano. Deve passar 4 meses desligado. Não é sério isso. Então ela vai de 11 mil durante 3 meses, vai baixando, e durante 5 meses... Não produz nada para que tenha a média de 4 mil. Absurdo isso. Né? Mas isso tem solução. Faz outra barragem, faz outra e faz outra, até São Félix lá em cima. Isso está planejado, só que está sendo escondido, ocultado. Como é que você vai fazer um empreendimento, construir a segunda maior barragem do Brasil, gastar mais de 30 bilhões de reais para uma coisa que vai ficar parada 3, 4 meses? Então, este é um problema sério, técnico, que eles não vão resolver. É indispensável construir energia a montante de Belo Monte para viabilizar Belo Monte. Coisa que a Eletronorte diz que não vai fazer. E o governo diz que não vai fazer. Vai ser uma única hidrelétrica. Isso é uma mentira. Não pode ser uma única hidrelétrica. Nada hoje juridicamente impede o setor elétrico de fazer as outras barragens. Se fizer as outras barragens, você vai aumentar os reservatórios e aí você alaga todas as outras terras indígenas. A montante do rio.